Começa agora. Programa Entrevidas, promovendo a reconstrução do seu destino através da espiritualidade e da reciclagem de vida. Apresentação: Marcelo Cotrim, professor e terapeuta do espaço Entrevidas. Entrevidas com Marcelo Cotrim. Muito boa tarde a todos. Iniciando mais um programa Entrevidas e feliz 2020, galera! Iniciando o ano novo de 2020, juntos aqui no programa Entrevidas, na Vibe Mundial FM 95,7, com muita alegria, né? Celebrando esse ano novo, como eu falei com vocês no programa de ontem, né? Eu acho que não é só uma mudança no calendário, não, tem uma egrégora bonita, forte. Né, de Bilhões de pessoas no mundo vibrando no sentimento de fé de uma melhora de energia de situação de contexto procurando despertar o lado mais fraterno ainda que seja passageiro ainda que você diga ah, que pena que não alimenta não sustenta isso o ano inteiro, mas as pessoas estão tentando não é tentando da melhor maneira que conseguem eu acho que valorizar esses momentos também é importante claro não os exageros tem algumas pessoas que fogem fogem com os exageros. De bebida alcoólica, com os exageros, enfim, abuso da própria sexualidade, de outras coisas mais que as festas também podem levar a pessoa, se ela se deixar levar, né? Agora, é lógico que é, tem um lado muito lindo da energia de hoje, é uma energia primeiro, que é um dia da paz, né? Um dia Mundial da Paz, é um dia de, de celebração da paz entre todos. né? E podemos alimentar esse sentimento, sim. E falar sobre coisas boas, falar sobre motivação. Hoje, o programa eu quero falar sobre motivação e visualização criativa. Vamos falar sobre isso? Falar sobre é, como trabalhar essa nossa motivação, o que te move, o que te motiva na vida? para começar esse novo ciclo aproveita o fluxo né aproveita confia no fluxo desse ano novo que está trazendo para você aí né alegrias e possibilidades aí uh, as as milhares de possibilidades de você ser feliz é tão interessante porque eu vejo muito isso lá no, no, meu, no meu espaço no espaço Entre Vidas, que as pessoas, gente, quanto mais elas se conhecem, mais livres elas se tornam. Quanto mais livres elas se tornam, mais você percebe, mais elas percebem que na realidade elas podem realmente percorrer muitos caminhos, que o caminho não é apenas um ou dois. As pessoas acham que sempre a vida tem um caminho ou uma bifurcação. Né? Quer dizer, essa visão ela é muito curta, ela é muito estreita sobre a vida. Você pode ser tantas coisas, né? você pode fazer, realizar tanta coisa. O que é importante, né? aliás, o que ó, as pessoas às vezes começam a sentir quando começam a viver esse sentimento de liberdade, é também, além do sentimento de liberdade em si, é começa a sentir é, um pouco de, de tensão, de medo e agora o que eu vou escolher para minha vida profissional amorosa financeira o que eu vou escolher não é Então na verdade essa dificuldade às vezes de, de escolher é, é que gera... A, a dúvida a dúvida vai gerar um outro tipo de sofrimento então é, é uma outra etapa da evolução é uma outra etapa do teu aprendizado né é uma outra etapa da tua da maturidade que você precisa alcançar né então é, primeira, primeiro ponto é saber que você é livre mas a hora que você entende que você é livre agora é escolher um novo caminho para você um caminho bonito um caminho bom, um caminho gostoso de trilhar né? que certamente também tem lá suas dificuldades, porque a dificuldade faz parte do desenvolvimento. Uma criança, ela enfrenta dificuldades todos os dias, um bebê enfrenta dificuldades, dificuldade para tentar ficar de pé, dificuldade para tentar falar cada palavra, para tentar combinar as palavras. Você pensou já nisso? Quantas dificuldades o ser humano tem desde que nasce? Né? Dificuldade para tudo, galera. Então, só que é ruim? O que eu quero mostrar é que é natural, não é ruim não ter dificuldade não é ruim, De, o ruim é você ficar paralisado no sofrimento porque não aceita a dificuldade como algo que é parte do processo da vida. Aí sim, aí você é mimado, você é teimoso, né? Você está sendo né, uma pessoa egocêntrica porque quer tudo ali para você na hora que você quer. Você não saiu daquela fase da infância egocêntrica, né? Então isso daí aí tá ruim. Porque aí você está no, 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 no lado negativo da coisa. Mas entender a dificuldade, e, claro, procurar superá-la, procurar ter domínio sobre aquela situação, né? Sobre aquela situação, seja externa ou até interna. Muita, muitas das dificuldades são internas, concordam? São sentimentos que você não controla, são sentimentos que você não sabe, né? às vezes é um medo, às vezes é uma tristeza, às vezes é uma raiva, às vezes é uma culpa. São coisas que você tem que aprender a superar para viver com equilíbrio consigo e com as pessoas ao teu redor, não é? Então hoje é um dia para a gente olhar, hoje é aquele dia da lista, não é? Da lista de sonhos para 2020. É o dia da, das metas e objetivos de prosperidade serem traçadas para que você possa encontrar aí um caminho de sucesso, um caminho de felicidade, um caminho de auto-realização. Então, veja só, né? É, vamos lá, então, aprofundar esse assunto, né? Quais os seus motivos para iniciar esse ano novo, esse novo ciclo de 2020, hein? Quais são os seus motivos? Talvez a maioria de vocês diga assim, ah, o meu motivo é minha família que eu amo, são meus filhos que eu amo, né? Eu preciso dar a eles o melhor, eu quero melhorar no meu trabalho, eu quero poder oferecer... É, é, para todos um, sei lá, um bom tratamento médico, uma boa escola, uma casa bacana, mas OK, tá tudo certo. Tá tudo certo. Você desejar o melhor para as pessoas, para os outros, tem que botar você nessa lista, né? Então o que, que você deseja para você também? O que que te faz feliz? Como é que você vai se presentear esse ano novo de 2020, hein? Como é que você vai fazer com que você seja uma pessoa importante para você? Porque é você que faz girar todo esse mundo ao teu redor. Quantas pessoas dependem de você? Quantas pessoas estão na sua egrégora, hein? Quantas pessoas estão na tua energia? Muita gente, pouca gente, não é? Ou seja, é, o que que você vai fazer é, é, consigo para você ter força, saúde, para você se manter de pé, firme, forte, feliz? Não só firme e forte, que você não é uma máquina e não é escravo de ninguém. Firme, forte e feliz. Né? Então veja bem que, até mesmo para poder pensar nos outros, primeiramente nós temos que também pensar em nós mesmos. Ou, ou eu, diria, eu digo, até ao mesmo tempo, porque pensar em primeiro lugar, mas só em você, também não é bom. Colocar-se em primeiro lugar não é bom. Né? Você se pôr em primeiro lugar, não. Você pode até pensar em você em primeiro lugar porque é uma questão de sobrevivência. É igual aquela história do avião. Você não aprendeu isso? Que no avião, quando há uma emergência, as máscaras caem de oxigênio, né? E você precisa e a orientação é dada. Você primeiro usa a máscara em você para depois ajudar a pessoa que está do teu lado, porque senão você mesmo vai desmaiar e não vai poder ajudar ninguém. Então é básico, isso é básico. A gente primeiro se cuida para conseguir ajudar o outro. Agora isso não quer dizer que nas prioridades da vida eu tenho que me colocar em primeiro lugar em tudo, não é isso. Eu preciso só é, é cuidar de mim, me dar valor, me dar importância, sem culpas, sem culpas religiosas, né? Que a religião martelou muito isso que você tem que se anular para servir os outros. Que o bonito é a vida dos santos que se anularam, é, que é irreal. É irreal aquela vida de santo sofrido, jejuando, sem família, é, é, sem ganhar dinheiro por trabalho, a não ser por doações caridosas. Ou seja, é irreal. Imagina se toda a humanidade fizer isso. Então, é, é uma coisa. É, é, não é um bom exemplo. Na verdade, os santos não são bons exemplos. Né? Não são. Não são felizes, não têm prosperidade. Ou tenho ali uma, uma, uma felicidade meio que por fuga, né? Uma coisa meio que por alienação do mundo, da vida, das dificuldades que teriam que enfrentar. Isso não quer dizer que não tenham fé, que não tenham uma postura espiritual que buscam ali, alguns até de modo sincero, melhorar. né? Mas longe de ser uma pessoa perfeita, melhor, mais perfeita. É uma pessoa com muitos problemas, inclusive, né? que tem que ser observada com muita naturalidade por nós. Não com esse medaço que as pessoas têm, falando, nossa, parece que eu estou indo blasfemando né? contra os, os dogmas religiosos. Não, eu estou questionando. Eu tenho direito, todo mundo é ser humano. Até mesmo a Bíblia foi escrita por seres humanos, ainda que tenham alguns deles inspiração por pela, pela espiritualidade, como até hoje tem. Só que hoje se chama médium. Na época, né, na Bíblia, se, eram, os médiums são chamados de profetas. Essa é a diferença. Se você quiser usar o termo profeta, pode usar. São médiums, é tudo a mesma coisa. Então, na verdade, existe aí uma. uma Claro que é um profeta, o, me, o profeta é um médium que está usando a mediunidade a favor do bem, de, de alguma maneira, do bem coletivo. né? Do seu modo, com o seu entendimento sobre o assunto. Mas está tentando lá usar, fazer o seu trabalho dentro da missão que acredita possuir. Né? A princípio é isso, descendo uma pessoa honesta, uma pessoa ética, é isso que a pessoa vai fazer dentro daquilo que acha importante. Agora vamos lá, né? voltando aqui ao nosso contexto. Quais são seus objetivos, então, para 2020? Hein? É, talvez alguns digam para mim assim, ah, meu objetivo é resolver. Primeiro, então, é aquilo que eu falei: primeira coisa é pensar também em você, ok? Isso é importante para concentrar a força em você, porque não tem lei da atração que funcione a favor de uma pessoa que não tem energia. Você tem que ter energia, cuide-se, cuide-se espiritualmente, bioenergeticamente, fisicamente, emocionalmente. Cuide-se para que você tenha energia para ser um bom imã da sorte, da fartura, da, da felicidade. Da prosperidade de uma forma geral, ok? Beleza. Outra coisa importante: não coloca conflito na tua frente. Não coloca, não foca em conflito. Então, o que é focar em conflito? É você usar como se, uh, por exemplo, os objetivos, os falsos objetivos, como eu costumo dizer, né? O que é um falso objetivo? Falso objetivo é quando você coloca assim, ah, em 2020 eu eu quero uh, eu quero pagar minhas dívidas. Aí você vai dizer, mas não é certo isso? Não, você é certo pagar a dívida, claro. Mas não é certo você colocar isso como um objetivo, um sonho. Não é um sonho. É, é, é uma tarefa, mas não é um sonho. Ah, é, tem diferença. É uma tarefa que eu vou ter que cumprir, porque eu, eu sou honesto e eu vou pagar minhas dívidas. Mas eu não vou colocar isso como um sonho. Porque se eu vibrar no sentimento de que eu tenho é, que usar a dívida como um sonho, na verdade eu estou colocando né, uh, um, uma vibração o tempo todo aqui dentro de mim. Uma vibração de que, né, é, é, na verdade, eu estou no passado. Ou seja, a dívida te remete ao passado. É a mesma coisa que você falar assim, ah, em 2020 eu quero me curar de tais doenças. Doença é um problema emocional gerado no passado, a causa. Então, assim, eu tenho que resolver esse problema, eu tenho que lidar com o passado, com as minhas memórias. Então, eu preciso lidar com a, a minha resolução. É cura e resolução, não é sonho. Então, é, você não pode ficar sendo movido na vida somente por buscas, busca de resoluções e curas. Desse jeito, você não tem como ser feliz para ser feliz você precisa estar numa, numa atitude numa frequência numa postura não é em que você tenha sonhos verdadeiros o que é um sonho verdadeiro é um sonho que vem da alma é um sonho autêntico é um sonho que tem a ver com a sua essência você tem que buscar a tua essência o melhor da tua essência então não fica focando é, é, não confunda não põe energia nisso entende é, o, o que faz você pagar uma dívida é se sentir merecedor da fartura da prosperidade o dinheiro vai entrar mais rápido é, é, não é você focar na dívida entende eu posso até focar numa situação idealizada por mim né que vai acontecer quando a dívida estiver já paga, como se fosse agora. Então, por exemplo, isso é visualização criativa. Por isso que eu falei para vocês que eu estou falando o tempo inteiro aqui no programa Entrevidas Agora, eu aqui, Marcelo Cotrim, com vocês, o tempo todo sobre motivação e visualização criativa, porque são duas coisas bem conectadas. Então, em termos de visualização criativa, quando eu olho para minha vida agora, daqui para diante, né? E eu, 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 eu me conecto com aquilo que me dá prazer. Né? O que, que experiência que eu quero na vida que vai ser prazerosa para mim? O que, que eu sonho fazer como uma criança livre e curiosa? O que eu posso me permitir, como, sabe, para é, estimular a minha criatividade? O que, que eu posso fazer aqui em 2000? Um curso? Um esporte diferente? É, Convive com pessoas socialmente diferentes, pessoas novas? É, o que, que eu posso fazer de novo na minha vida, de verdade, para estimular a, o meu saber, a minha sabedoria? Para ganhar sabedoria, para adquirir sabedoria? O que eu posso fazer? Você percebe? Na realidade. O que é fundamental é que você aprenda, né, a partir de agora a, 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 a trabalhar. São duas coisas distintas. Uma é o corte com o passado, onde estão as dívidas, as doenças e as dificuldades. Isso tudo é resquícios do passado. São resquícios do passado. Isso não é coisa para você continuar focando. É coisa para resolver. Pode ainda tomar o teu tempo. Pode ainda tomar a sua atenção. Mas tente ao máximo possível tirar a importância excessiva, o poder dessas pessoas e situações <laughs> para com quem você sente em dívida. Não se sinta em dívida, né? Falei muito isso no programa de ontem. Não se sinta em dívida de gratidão. Aliás, o programa está disponível, viu, gente? Lá na comunidade Entre vidas, viu? Vai lá no site para saber mais. Que todos os programas de com qualidade ficam disponíveis na comunidade. Entrevidas, tá bom? Para quem perdeu, vale muito a pena. Um programaço ontem aqui sobre gratidão, lei da gratidão. Bom, continuando aqui então, hoje falando sobre motivação e visualização criativa. Então, o que, que, o que, que te move na vida? Isso é importante entender. Não foque em conflitos. O que te move é o que você visualiza como possível. Então, se você colocar né, é, limites por causa de dificuldades, você está colocando a, a sua possibilidade quase nula. Então você tem que prestar atenção o que você visualiza daqui para diante, ok? Para você não colocar né, as coisas para você daqui para frente como sendo é, difíceis numa repetição de padrões de 2019, 2018, 2017, 2016, 15, 14, 13, 12, e aí vai. Ou seja, você vai continuar repetindo karmas? Você vai continuar repetindo posturas? Não é necessário ser assim. Dá para mudar essa chave aí, viu? E se sentir verdadeiramente merecedor da fartura. Bom, vamos continuar aqui. O programa vai até às 13 horas, né? Eu aqui, Marcelo Cotrim, no programa Entrevidas na Vibe Mundial FM 95,7. E galera, quero convidar vocês. Está chegando agora dia 9, semana que vem. Quinta-feira da semana que vem, dia 9 de janeiro de 2020, eu, Marcelo Cotrim, inicio Nova Egrégora, nova turma, na verdade, a primeira turma do ano de 2020, do curso de Prosperidade e Reciclagem de Vida. O curso de Prosperidade e Reciclagem de Vida é um curso consagrado, eu realizo há 30 anos, hoje em dia com, certamente, enriquecido, engrandecido, aprofundado, não é? é, é em vários... Conteúdos ali do curso. E, é, e são aulas semanais durante seis meses, tá bem? Toda quinta noite, das 20h30 às 22h30, duas horas de aula. Né, no Espaço Entrevidas na Vila Mariana, aqui em São Paulo, ao lado da Estação Santa Cruz do metrô, duas quadras, somente, bem pertinho mesmo, onde passa ali a linha azul, linha lilás, não é? super acessível, e a cada semana você vai ver a tua vida se transformando, vai, vai, vai se transformar. É um curso onde eu tenho uma metodologia, são os 10 passos da prosperidade, mas que são muito profundos. Então, o primeiro passo, autoconhecimento, o segundo passo, conhecimento do outro, o terceiro passo, nós vamos trabalhar reprogramação subconsciente, visualização, é, reprogramação do passado, né? é, Corte áurico, corte emocional, aí vem o quarto passo, trabalhando esse corte emocional. E áurico com o passado, a parte energética e espiritual. Depois, quinto passo, vamos aprender a traçar metas e objetivos e prosperidade. Sexto passo, aí sim visualização criativa, né? resumindo bem logicamente aqui para vocês. Sétimo passo: vamos trabalhar canalização bioenergética sobre a visualização criativa, que é o uso magístico das bioenergias a favor da prosperidade usando o poder da visualização criativa com a manipulação magística das bioenergias e com muito amparo espiritual sempre, né? Como graças a Deus está aqui comigo o amparo, está com vocês aí que estão escutando e estará conosco no curso a partir do dia 9 também. Então sempre, né? O Espaço Entrevidas é ah, o lugar onde o tempo todo o amparo espiritual é cultivado ali, certamente, né? Então, além disso... É, você vai aprender, então vamos lá, e você chega no oitavo passo: trabalhar, a ação. Depois vem a lei da entrega, que é o nono passo, e a lei da gratidão, que é o décimo passo. Depois eu vou ensinar você também, dentro disso, vários aspectos psicológicos de autocura, para você curar a depressão, curar a timidez, ansiedade, até síndrome do pânico. Várias doenças físicas acabam sendo curadas porque. A pessoa cura as emoções que são a raiz, né? As origens da doença. Então, tudo vai melhorando na tua vida. Vamos dedicar a falar sobre prosperidade familiar, financeira, profissional, amorosa, social em vários campos, setores da vida. Quer dizer, são oito setores e trabalharemos a prosperidade em todos os oito campos, ou todos os oito campos ou setores da vida, tá bem? Quer participar? Galera, garanta sua reserva de vaga. Para o curso matricule-se no curso de prosperidade e reciclagem de vida. Você tem três maneiras de fazer isso. Uma delas é entrar agora no meu site, entrevidas.com.br. entrevidas.com.br, vai lá no link agenda. Lá tem todos os tópicos do curso, o valor do curso, o parcelamento pelo PagSeguro até 12 vezes, mas tem uma taxa deles, tá? Se quiser aproveitar o parcelamento promocional até 10 vezes sem acréscimo nenhum, Vale super a pena? É, hoje nós estamos pelo feriado importante, estamos fechados, mas amanhã de, de manhã, 9 horas da manhã, já estamos abrindo normalmente o Espaço Entrevidas. Normalmente funciona todos os dias da semana, de domingo a domingo, ok? Então, quem quiser, é, pode mandar mensagem de WhatsApp para 011 9...

Vou passar aqui para o intervalo da Vibe Mundial e daqui a pouquinho eu, Marcelo Cotrim, retorno para a segunda meia hora, segundo bloco do programa Entrevidas. Entrevidas com Marcelo Cotrim. É isso aí, meu povo! Feliz 2020 mais uma vez nessa retomada do segundo bloco do programa, primeiro dia do ano novo de 2020. Hoje aqui é eu estou conversando com vocês, eu, Marcelo Cotrim, no programa Entrevidas da Rádio Vibe Mundial FM95,7, conversando hoje sobre um assunto. Bem bacana, né, para começarmos o ano novo, pisarmos 2020, como se fala, com o pé direito, com alegria, com fé, com amor. Falando sobre motivação e visualização criativa, né? Falei no primeiro bloco sobre falsos objetivos, engana... você se engana muito, né? Coisas enganosas, coisas que enganam a mente e como começar a olhar para as coisas com gratidão de verdade, também foi tema do programa de ontem, mas principalmente o que são objetivos autênticos, sonhos autênticos que podem nos mover de um modo feliz para uma vida nova, não é? Então é isso que eu estava aqui ponderando com as pessoas, né? O quanto você foca às vezes em problemas, dívidas, doenças, né? Você quer tanto alívio para a dor, então você foca tanto no alívio da dor que você não olha o que realmente é a prosperidade, o que realmente é a fartura, o que realmente te engrandeceria, sabe? Então você fica muito focado, focada, né, sempre na, na no medo de perder, o medo das coisas, eu, eu foco no negativo, né? O medo das coisas não darem certo, e tudo isso vai te é oprimindo cada vez mais isso vai te oprimindo então veja só não é, é vamos lá continuar falando desse assunto é, o, sobre o tema como eu disse agora para vocês motivação e visualização criativa né e semana que vem quero lembrar vocês hein tá para começar aí nova turma do curso galera prosperidade e reciclagem de vida deixa eu fazer o convite antes aqui reforçar o convite para vocês Dia 9 de janeiro, primeira egrégora, primeira turma do curso de prosperidade e reciclagem de vida. Seis meses, uma vez por semana. Olha, é muito interessante, porque é muita cura emocional. Né? A gente trabalha muito cura dos complexos, dos medos, dos traumas, né logo de cara no curso. Depois começa, você começa a sentir é, que as coisas vão ficando mais leves. Isso vai te dando uma calma, uma tranquilidade, um equilíbrio muito bacana, para lidar com a, com a vida, com as coisas de uma forma geral, sabe? Então, a partir daí, né, você começa a, a trabalhar a construção do novo ciclo, rompendo com o passado, através do perdão, do alto perdão né, uma lei, a primeira lei da prosperidade a ser aplicada é a lei do perdão e do alto perdão porque ela promove a faxina interna, necessária, mental, emocional, para você se abrir para pro novo de verdade, né? O, o verdadeiro novo, né? E, e, então, na realidade, a hora que você presta atenção, né? É, é, no novo, você vai ver que o novo ele te encanta, ele te empolga, ele te surpreende, diferente de você ficar focado só em problemas, conflitos e carências, né? Carência de dinheiro, carência de afeto, carência da família, uh, de um relacionamento a dois que você não tem ou, ou tem e nem queria ter porque não está legal, ou seja, é, é, as carências diversas, infelizmente, você deixa na maior parte do tempo que movam você, né? E é isso que precisa mudar então ser merecedor né é preciso se colocar merecedor de verdade né e não uh, só colocar sabe que o teu esforço e sacrifício vai te tornar no futuro o merecedor de uma resolução quando eu falei para vocês cura e resolução não é ponto de prosperidade. Quando eu falei para vocês, cura e resolução não é ponto de prosperidade, galera. É, é Isso é para você resolver dentro de você em relação ao passado. A parte terapêutica resolve isso. Bom, o curso ele é engrandecedor. Quem quiser participar, então, é só entrar no site tem mais detalhes lá. Né? Vamos falar de dinheiro, trabalho, saúde, amor, todos os setores da vida, ok? Em seis meses eu acompanharei vocês, tá? a partir do dia 9 de janeiro de 2020, na outra quinta-feira. Bom, entra no site agora, entrevidas.com.br, Entrevidas com.br ou liga amanhã cedo. Hoje, excepcionalmente, claro, pelo dia, pela data importante, pelo feriado, estamos fechados, mas amanhã cedo estamos abertos. Você pode ligar no 011 3868 4624 3868 4624 ou mandar mensagem no WhatsApp. Se quiser a mensagem, você pode deixar agora. Amanhã cedo as minhas secretárias já atendem, respondem as mensagens que estiverem lá já no, no, no WhatsApp, tá bem? É só mandar mensagem para o 0119 6385 2828, 0119 6385 2828. Bom, continuando, vamos falar mais de visualização criativa. Vamos lá. Como é que a gente faz então é para poder visualizar de uma maneira saudável as coisas para gerar a atração da da prosperidade de fato, né? Para atuar dentro da lei da atração primeira coisa que é importante não é não coloque condições condições condicionantes para alguma coisa acontecer um erro muito grande que eu vejo das pessoas que até têm contato com esse tema da visualização criativa para ver se dá certo e às vezes algumas orientações são meio tortas que eu vejo por aí uma delas é falar é quando a pessoa coloca certas posturas condicionantes. Por exemplo, ah, eu vou, eu quero muito que tal coisa aconteça, né, mas precisa ser de tal forma. Por exemplo, eu quero muito um relacionamento, mas tem que ser exatamente desse jeito. Eu quero muito trabalhar, mas eu quero exatamente nessa empresa. Quando você cria esse tipo de condicionante, é, que normalmente parte de uma tentativa de controle racional que você não percebe talvez, ou perceba né e, e ainda assim age dessa forma, né você está agindo de um modo exigente e perfeccionista, não é que você não possa ter tudo de bom, não estou dizendo que você não pode exigir porque tem que aceitar o que vem da vida, não é isso, eu estou dizendo para você que esse, essa postura tua, ela é antipróspera, ela vai contra você, ela te sabota porque na verdade a hora que você quer tudo muito condicionante às vezes a tua energia não casa com, a, com uma, uma por exemplo no um amor com uma pessoa que pode ser maravilhosa para você mas ela não tá te dando exatamente o que você quer na hora que você quer é, ou então um trabalho que pode ser maravilhoso para você mas que também não tá te dando exatamente o que você quer na hora que você quer se você for uma pessoa muito exigente muito mimada nesse sentido né muito condicionante você vai ter mais dificuldade de atrair situações Prósperas, positivas para você. Então, uma coisa muito importante é isso que eu estou apontando aqui, galera. É, é assim: coloca teu sonho, o teu sonho, sabe, mais puro e verdadeiro para o universo. Coloca teu sonho, visualize, mas não coloque condicionantes, não, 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 não restrinja, sabe, não estabeleça restrições, porque as suas restrições ainda fazem parte. Do ego controlador, da mente racional, egoica e controladora. E aí você não vai conseguir atrair uma situação, sabe, realmente leve, feliz. Você vai acabar atraindo muitas vezes uma situação né, complexa, pesada, que não precisaria ser, não precisa ser assim. Não precisa ser assim. Vamos, vamos levar as coisas com maior leveza e pureza. É necessário, é importante. E é possível, viu? É totalmente possível. Então, os sonhos precisam ser sonhos autênticos. Uma outra coisa importante: não pega sonho comprado. O que é sonho comprado? Ah, eu peguei, eu, eu vi uma pessoa que teve muito sucesso nisso, então eu quero a mesma coisa. Tá, mas você já se conhece o mínimo para ver se isso tem a ver com você? Será que eu já vi tantos alunos meus que chegam lá no espaço Entrevidas, nos cursos de prosperidade, e, e falam assim: puxa, eu persegui por tantos anos um sonho que não tinha nada a ver comigo, né? Não tinha a ver comigo, mas eu achava que aquilo era importante. Ou seja, a pessoa tinha um condicionamento de que aquilo daria status, importância para a pessoa. Então, ela queria aquilo, na verdade, para ganhar valor. Ela não estava querendo aquilo porque aquilo trazia felicidade. Entende? Então, é totalmente diferente você quer, querer desejar algo por te dar felicidade ou desejar algo simplesmente para que aquilo te dê importância. Aí entra de novo o ego. Não é o ego que ativa a lei da atração, é o teu inconsciente, são seus sentimentos, suas emoções. Não adianta colocar o ego no controle do futuro, não vai funcionar. E olha, para funcionar, para você que diz assim, nossa, mas eu fiz um planejamento de vida e fui cumprindo tudo. Tem algumas pessoas que são, são tão CDF, elas querem tanto que aquilo aconteça daquele jeito, que elas podem até conseguir. Mas a pergunta é: cadê a leveza? Cadê o bom humor? Cadê o relaxamento? Cadê a alegria? Você vai ver uma pessoa que está ali né, estressada muitas vezes, presa nas suas próprias obrigações todas elas, hein? Até mesmo como mãe, como não é só profissionalmente não, em todos como pai, em todos os sentidos da vida. Né? Você pode estar tá se exigindo aí absurdos, não é? Não tá se colocando leve, não está se dando carinho, não está se respeitando, não é? De verdade. Então, na realidade, é, o que é extremamente importante, não coloque nada que não seja seu em termos de sonhos. Coloque sonhos na tua mente e no teu coração que sejam verdadeiros, que sejam puros, que sejam autênticos, ok? Não coloque outra coisa importante. Vamos lá, estou citando aqui uma série de pré-requisitos aqui para você agir, fazer corretamente a sua visualização criativa. Não coloque limites. Por exemplo, uma outra coisa que o racional interfere é quando você quer sonhar colocando regra limitante. Por causa da, da, por exemplo, da situação financeira. Ah, então eu tenho um sonho de ter um carro. Aí você fala assim: ah, mas um carro, na minha situação financeira, tem que ser um carro antigo, um carro usado, um carro, sei lá. Aí você pensa: não, não há nenhum demérito. Você pode ter, se o seu dinheiro que você tem para isso é esse. Beleza, vai lá, realiza teu sonho nessa etapa desse jeito, depois você vai ter um car carros melhores. A questão não é nenhum demérito, a questão é que você, na visualização criativa, não precisa projetar o sentimento de dificuldade. Porque eu posso muito bem colocar um carro que é do meu sonho, verdadeiramente do meu sonho, tá? Não é porque todo mundo acha a Ferrari o máximo, você mal conhece a Ferrari, para você, às vezes, a Ferrari não tem tanta importância. Né? É um exemplo só porque se tornou um ícone de sucesso, né? um ícone de um carro top, de um carro super. Aí todo mundo fala da Ferrari e você nunca às vezes nem viu uma Ferrari direito, entendeu? Então, na verdade, isso não é verdadeiro. Então, pode ser um sonho grande, pode ser um carro bacana que custe mais caro, zero, mas o que não pode é ser algo né, que você é, fique controlando. Então, assim, eu posso colocar aquilo como um sonho porque o universo pode me propiciar às vezes possibilidades sei lá eu gente eu posso começar a ganhar muito mais dinheiro de uma hora para outra através de uma sacada de uma percepção que eu tenha de uma grande ideia de uma boa ideia eu posso começar eu posso ganhar isso num sorteio um carro no sorteio muito comum você pode é, quantas pessoas ganharam agora no final do ano tantas promoções dão carros né então as pessoas ganham carros também. Então na verdade, você pode ganhar, sei lá, na loteria, você pode ganhar uma herança e comprar teu carro à vista. Você pode você tem, mil, você pode até financiar teu carro, mas você vai ganhar condições para poder ir lá e dar uma entrada e falar beleza, agora eu vou realizar meu sonho. O que é importante é você entender. Não coloca limite por medo de não dar certo, por medo de não conseguir. Esse tipo de limite, ele te prejudica. Outro, outra coisa importante é você eliminar aquele sentimento é, que você coloca também de, de prazo. Olha, tudo tem que acontecer até o final do ano. Né? Então, agora está começando o ano novo, então provavelmente você vai falar, então agora tudo tem que acontecer, sei lá, até o final do ano de 2020 ou até... Uh, o meio meado do ano de 2020 esse tipo de postura acaba sendo uma postura também de controle você está entendendo a, a sacada do, do negócio a sacada é a seguinte não fique no racional tentando controlar as coisas não vai dar certo não é por aí não é a melhor não é o jeito certo de se fazer uma visualização criativa porque nós estamos lidando com com bioenergias energias que atuam em outras dimensões é, a, a visualização criativa, para ela funcionar, né, ela trabalha de uma forma quântica. O que, que isso quer dizer? Trabalha de uma forma quântica. Quer dizer que a, é, ela ativa, na verdade, é, energias que não são visíveis para o mundo físico, para essa dimensão, né? mas que existem e que estão criando novas realidades e, e te conectando a novas realidades. Então, na realidade, quando você está fazendo uma visualização criativa e você tem uma das coisas mais importantes, que eu falo muito para os meus alunos, é o seguinte, saiam da, da linha do tempo, ou seja, saia da questão de passado e futuro, tipo, ah, eu tenho um sonho, mas para realizar esse sonho, é, é, eu sei que não é rápido, não é fácil, porque um dia não foi assim, né? Então você não é rápido, não é fácil, porque um dia já não foi. Então eu quero que, é, de qualquer maneira, dê certo agora, mas eu tenho que entender que vai demorar uh, um ano. Esses prazos, eles todos esses prazos, primeiro vão gerando ansiedade. Se a coisa não está acontecendo, vai te frustrando, né? A própria frustração vai tirando de você a sua Autoconfiança, né? Você vai ficando frustrado, vai perdendo a autoconfiança. Então veja só, essa postura tua, ela vai causando em você algo contra você mesmo. Você se sabota, você se sabota, você coloca a, a, a sua energia contra você mesmo. Então não coloque prazo, seja curto ou longo. Por quê? Porque quanticamente falando, tudo que você deseja, sonha, já existe. Nesse exato momento já existe. É isso que compreendemos dentro de um, de um ponto de vista quântico. Tudo já existe num nível astral, digamos assim, outra dimensão. Você apenas se conecta a uma nova camada de realidade, ok? O sentimento é a chave. Isso é importante deixar bem claro. O sentimento é a grande chave. A hora que você se coloca no sentimento, você se torna atemporal. Né? ou seja, sem a linha do tempo, sem que nada é, é, te, é que sem se prender à ideia de passado ou de futuro, eu mereço agora, ou seja, isso não é ansiedade, é um sentimento de que o que é meu já existe, o que é meu está guardado para mim, sabe isso no bom sentido, né? O que é meu está guardado, o que é meu já existe, isso te conecta na fartura. E como dizia o mestre Jesus Cristo, aquele que tem mais será dado e aquele que não tem até o pouco que tem ali será tirado. Isso não é castigo nem é incoerência. Na verdade isso é metafísica. Aquele que tem o merecimento, o amor próprio, o amor à vida mais lhe é dado pelo universo. Aquele que não tem que se faz escasso até o pouco que tenha começa a perder. Olha que interessante, né? Que bonito e interessante que é. Então, vamos aplicar aí, né? E o programa de hoje está recheado de dicas boas para você trabalhar bons sentimentos, merecimento na sua visualização criativa para as coisas fluírem de um jeito bacana nesse ano novo de 2020. Galera, olha só. Quero convidar vocês aqui então a participarem do meu curso. Começa agora na semana que vem, dia 9 de, uh, de janeiro agora de 2020, uh, numa quinta-feira, dia 9 é quinta-feira, às oito e meia da noite, a primeira aula, e daí vamos juntos por seis meses, tá? Toda quinta-noite, durante seis meses, é, eu vou te acompanhar. Como seu terapeuta em formato de grupo, de curso, né, porque é um curso terapêutico, ok? É motivacional. Eu ensino as leis da prosperidade, as leis metafísicas. Eu ensino a vocês ali a trabalharem é, é, os mais variados setores da vida, como você é, ter sucesso na vida profissional, financeira, familiar, social, em todos os campos, em todos os setores da vida. Você vai aprender a ter prosperidade, ok? Vou dedicar aulas especiais. A minha metodologia, eu vou ensinar para vocês os 10 passos da prosperidade, né? Trabalhando autoconhecimento, uh, conhecimento nosso nas relações afetivas, interpessoais. Então você vai entender sobre uh, como eliminar as emoções negativas que, a, que são antiprósperas e como elas interferem nos relacionamentos. Mas também vai aprender sobre projeção de personalidade, é, complexos, tudo que envolve a relação com as pessoas. né? tudo que foi programado na infância de negativo, vamos aprender ali no curso a reprogramação subconsciente com o corte emocional e o corte energético com o passado. Além disso, tá? Você vai aprender também a trabalhar a própria visualização criativa, que foi tema do programa de agora, não é? E, e, e vai aprender a trabalhar também com a lei da entrega, a lei da gratidão e muito mais. Quer participar do curso? O curso, então, como eu disse, começa no dia 9 de janeiro, quinta-feira da outra semana, e as, as matrículas estão abertas. Para você se matricular, entra no meu site agora mesmo, que é o entrevidas.com.br Entrevidas.com.br vai no link, agenda. Lá você tem mais detalhes: tópicos do curso, valor. Parcelamento até 12 vezes pelo PagSeguro, mas tem uma taxinha deles. Se quiser aproveitar o parcelamento que temos promocional até 10 vezes sem acréscimo, você tem que fazer a matrícula pessoalmente. Para isso, você tem duas formas: você pode telefonar amanhã cedo, porque hoje, pelo feriado mais importante, não tem atendimento pessoal ou telefônico mas você pode ligar amanhã cedo retomamos atividades normalmente amanhã dia 2, então liga lá no Espaço Entrevidas amanhã no 011 3868 4624 3868 4624 ou manda é, é, mensagem de WhatsApp agora se quiser e amanhã cedo você vai ter a resposta né? as minhas secretárias retornam para você, você pode tirar dúvidas e até deixar reserva de vaga para o curso por WhatsApp, tá bem? É, é só escrever agora para 0119-63852828. 011963852828 é o WhatsApp do Espaço Entre para você tirar suas dúvidas, deixar a tua reserva de vaga para o curso e aí estaremos juntos dia 9, semana que vem, para mais uma grande etapa de prosperidade, de sabedoria. Vamos conduzir 2020 com muita sabedoria. E eu convido você a estar comigo para isso no curso de prosperidade. Galera, o tempo está quase terminando aqui. Eu quero deixar um grande abraço a todos vocês. Desejar um 2020 fantástico, verdadeiro, cheio de amor, de sinceridade né, no coração de vocês, né, na, na busca do autoconhecimento, mas também com leveza. Se você errar, errou. Você é criança, eu sou criança, todos somos. Então. Né? É, é, é nos permitirmos o errar também nos permitirmos tentar e errar e aí com alto perdão levantar sacudir a poeira e continuar feliz porque estamos vivos e temos oportunidade de construir novas realidades não é verdade então desejo a vocês um felicíssimo 2020 grande abraço a todos e até amanhã às 11 horas da manhã aqui na Vibe mundial FM entrevidas Entre